E aí galera tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World AV8B Nade Ataque. Mês de fevereiro é o mês de <laughs> refazer alguns vídeos rapidinho pessoal. Principalmente esse aqui não é o tutorial pessoal, só lançando umas bombinhas aqui só para não perder a prática no se Porque agora em fevereiro era para sair o Apache, ainda não saiu o H64D, né? Ainda não saiu, enquanto isso nós vamos jogar umas bombinhas aqui. Enquanto a parte não chega, a gente vai lançar umas bombas. É, agora é a GBU-16. GBU-16 é uma bomba laser, igualzinha a GBU-12, que é essa que eu estou mostrando aqui na tela com o mouse. Então eu vou colocar nessa configuração aqui para eu carregar esse sensor no meio. O pod aqui. 2GBU-16 na ponta e essa bomba aqui é só para balancear a aeronave. Porque o sensor está aqui, né? É, o c é dessas coisas. Nosso alvo vai ser essa construção aqui, ó. Ela faz parte naturalmente do, do mapa aqui, né? Então ela nem é amiga nem é inimiga, né? Vamos dizer assim, mas eu não sei o que, que acontece quando você destrói ele. Por isso, quando eu digo assim, não tem pontos nem pra lá nem pra cá, né? Nem você tá matando amigo nem inimigo, né? esse aqui é só pra ver a, o efeito que a bomba vai ter nesse alvo aqui. E vamos ter um JTAC aqui? Quem é esse cara aqui? Opa, que é esse computador? Ó, passa vergonha não. E vamos ter esse jepinho aqui? ele nos ajudar a visualizar lá. Let's fly. Vamos voar. GBU 16 AV 8B, nada de ataque. Bora lá. Beleza, beleza. Só passar pro waypoint 2, que é onde tá o alvo e eu colocar no piloto automático aqui. Beleza. Vamos ligar o retrovisor para ficar bonito no fio. Esqueci de desligar. Deixa eu só configurar rapidinho aqui os meus comandos, pessoal. Mapa Mapa, rota, Master Arma, AG. Automático. Só esperar ele voltar aqui. Vamos colocar o sensor lá no terreno. Vamos passar para cá. TGP. É, safe é, laser. O sensor já tá lá. Aqui eu vou colocar. Vou deixar em AR. Só esperar ele chegar mais próximo lá. Estamos distante? Pera aí. Só alinhar isso aqui. Estamos a 24 milhas do alvo. Estamos a 15 mil pés. Estou baixo, estou baixo. Era para estar tá mais alto. Pera aí. Só ver o JTAC lá. Só pegar o nosso dedo duro aqui. Opa, vira-se. Assim. Bora lá. Zoom, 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 zoom. Beleza. Ah, beleza. Acho que vai dar para vocês verem aqui, ó. Deixa eu dar um Alt, não, Ctrl Y. Beleza, saiu a barra. Alt mais C, habilita o mouse. É, o mouse aqui na tela, o JT, é, JTAC, não. Tem um soldadinho ali que ele vai visualizar o alvo para nós. Então, essa visão que eu estou tendo aqui é dele. E o alvo, essa construção que eu estou aqui no meio do mouse aqui. Ó. Mouse, construção. Mouse, construção. Vou jogar 2GBU16 nessa construção aqui. Vamos ver o que que acontece, ó, ah, loja. Nós sabemos o que que vai acontecer, né? Mas vamos lançar duas bombinhas para não perder o hábito Estamos a 16, só ligar o armamento aqui, ó. GBU 12, GBU 16. Pode pegar aqui, ó. Beleza. Vamos usar esse painel. O que é mais, rápido Vou lançar as duas. Vai ser essa configuração no automático. É. Deixa eu dar um zoom aqui. Tá vendo a construção lá? Bem aqui no meio, ó. Se eu ligar esse sensor durante o dia, me mata, né, pessoal? Vamos coloca ele aqui. Isso aqui é, opa, Que deu pode. Mapa. Beleza. Esse AR aqui é para alvos fixos aqui no terreno. Só alinhar ali para ficar bonito no filme, pessoal. AV8B NAD né, Ataque lançando o GBU 16, pessoal. Não é grande coisa, né? Mas é só para <laughs> preencher a grade da programação aqui. <laughs> Sem o Apache, agora a coisa está difícil no começo do ano. Tem pouco vídeo. Vai ficar bem ali, ó. Bem no bezinho da cabeça do cara. Vamos lançar do mesmo jeito que ele lançou a GBU 12. Antes dele virar o alvo ficar para ré, nós dá uma... Gira um pouquinho para a esquerda, depois para a direita. Vou ligar o laser. Fire. Laser ligado. Bomba já vai descer. Descendo. Foi. Beleza. Vamos acertar ali, né? para não errar. Cara, beleza, agora é só movimentar um pouquinho para a esquerda. O sensor vai para trás. Aí você gira um pouquinho para direita. E não deixa mascarar não, pião. Na mosca, na mosca. Deixa eu dar uma, pa uma pausinha aqui. Pera aí. Senão é um terreno de eu mostrar para vocês lá. F7. entendeu? F7? Ixi! Não sobrou nada, não, pião. Alvo destruído. Pera deixa eu ver um negócio aqui, já que eu tô aqui. Pera aí, cadê? Ah, aqui ó, isso aqui que eu gosto de mostrar, ó. No mapa, que mapa é esse? Eu acho que é o F-10, né? É, eu acho que é. Pera aí, pera aí, pera aí, aí. Satélite. Aqui ó. Alvo destruído! Infelizmente não tem jeito a gente colocar ainda alguma coisa aqui que marca como alvo do inimigo, né? Quem sabe no futuro o pessoal fica esperto lá, né? Pera aí. Só desligar esse laser aqui. Destravar o alvo. E desligar o pote. Beleza. Prontinho, pessoal. O vídeo já acabou. <laughs> DCS hoje. AV8B, NAD ataque. Lançando duas bombinhas, pessoal. Só pra não perder o ápice, Como você viu, não tem muita conversa, não. Localiza o alvo e joga na cabeça dos caras, filho. Aí, ó. Ih, tá pegando fogo até agora, filho. Ah, tem um recurso novo. Pera aí, deixa eu ver aqui aproveitar que estou aqui dá dar uma esticadinha no vídeo. Pera aí. Tem um recurso novo aqui, que é esse aqui, ó. Cadê? Esse recurso aqui, ó. É, eu ainda tenho de dar uma lida no manual. Não sei se eles já atualizaram, mas eu vou ver. O, o Matt Egner tinha falado alguma coisa sobre esse aqui. Eu só não sei se esses recursos aqui você pode. É... É, fica difícil falar, né, pessoal? Tô falando e não sei o que que eu vou falar. Isso aqui é para você marcar, opa, viu? Aí <laughs> é para marcar coisas no alvo. Mas acho que isso aqui é para navegação, viu? Eu não sei se eu posso dizer que isso aqui é um alvo inimigo. Não, não sei. É, teria de dar uma lida no manual, pessoal. Teria de dar uma lida no manual. Esse aqui eu acho que é só mais para visualizar o mapa F10. Isso aqui por, por a parte eu acho que vai ter alguma utilidade. Se eu pudesse marcar esse alvo aqui como inimigo, seria bom. Mas eu até tenho de dar uma olhada no manual para ver o que é isso aqui. Naquele esquema, pessoal. Não esqueça de compartilhar o vídeo. Não esqueça de dar o joinha aí no sininho aí. Sabe como é que é o YouTube, né, O pessoal? Gosta de cobrar de nós. Mas, sabe como é que é, né? Vocês têm que dar o joinha. Se vocês der o joinha aí no vídeo, o vídeo é compartilhado e a inteligência artificial aqui do YouTube vai dar uma forcinha para nós. Esquece não, o Apache tá chegando aí. H64D. Chega em fevereiro ao final de, de fevereiro. Ou seja, já em março, né? Valeu, fui!